segunda pergunta da Marina. Essa dor pode ser quando assistimos um filme e não aguentamos ver a cena? A dor que você estava comentando no bloco passado. Olha aqui, ó. Um dos mecanismos da nossa mente, e nós vamos detalhar muito o mecanismo da mente, é o seguinte. Nós guardamos em nós determinados conteúdos. E tudo que a gente guarda, a gente projeta. Tudo é projetado. Então, a dor do filme que nos faz chorar é uma dor íntima projetada. O movimento de um personagem do filme que nos impressiona são conteúdos fragmentados nossos que projetou dentro daquela pessoa. O início de qualquer relacionamento é uma projeção das nossas figuras íntimas. Se não houvesse essa projeção, não haveria nunca encontros afetivos. Então a projeção está presente em tudo, está presente no filme, está presente no teatro, está presente em tudo. E é esse movimento de projeção que pode fazer você conhecer a si mesmo. Se você quer saber os seus defeitos, olha a projeção de todas as pessoas que você não gosta ou não tolera. Tudo que você falar mal dela, você tem. Todas, e muitas vezes em grau superior. Ah, Maurício, como é que eu sei os meus defeitos? Faz uma lista dos amigos, conhecidos, pessoas, inclusive pessoas que são conhecidas nacionalmente ou mundialmente, que você não gosta. Você tem aquilo que você vê de defeito nela. A projeção é um óculos virado para fora a refletir algo para dentro. Então é a melhor forma. Nós vamos ver, ah, como é que eu sei, como é que eu inicio o meu autoconhecimento? Pelo estudo da dor e pelo estudo da projeção. Porque o estudo da dor vai dar onde está você abusa. E o estudo da projeção, onde estão os seus vícios, os seus erros. É aí que nós vamos começar o nosso processo. Como é que eu vou iniciar o processo? Primeiro, olha as suas dores. Segundo, olha o que você projeta. Aí você fala assim, não, mas eu olho sempre as qualidades boas das pessoas. Então você projeta mentira. Tá bom? Então você fala, não, eu adoro ver as qualidades boas. Mentira, sublimação. É pior ainda, você é uma fingida. Tá ok? Você disse que quando não gostamos de alguém e falamos do defeito dessa pessoa, são nossos defeitos projetados. Como posso me transformar se eu acho que não tenho esse defeito que julgo no próximo? É o seguinte, meu amor, você vai ver o que você projeta, vai ver os seus sonhos e vai estudar seus defeitos. Se você não vê, aí que a coisa está feia mesmo. Você vai ter de começar aqui, ó. Por exemplo, presta atenção, você pode olhar que você nunca acha que as pessoas são santas. Você não tem santidade. Você nunca vai chegar assim e falar, eu conheci um homem santo hoje. Nada, mesmo o santo que você conhece, não aposto que é safado. Está usando a santidade para enganar, está usando a santidade para ganhar uma graninha, está usando a santidade por causa da questão sexual, está ganhando... Esse cara tem alguma coisa. Quando você vê um cara muito bom, você fala, cara aí tem alguma coisa. Não é assim não. Por quê? Porque é assim que você é. Então você nunca projeta a santidade. Olha aí. Não só quem fez a pergunta, Ana, mas todos nós. Vamos olhar aí. Quem é que você acha realmente santa? Não acha, sabe por quê? Porque você não tem como projetar o que não possui. Agora, olha, por exemplo, safadeza. Como você acha os outros safados? Dá uma olhada. É um poço de safadeza, projetando safadeza o dia inteiro. Parece uma cachoeira. Você pode olhar que safadeza é o que você mais vê. Por que você mais vê a safadeza? Porque é o conteúdo. Então você não nota no outro aquilo que você não tem. Logicamente não significa que o outro não tenha o defeito. Mas é que você compartilha. Entendido? Não é que você vai, ah não, todas as pessoas são boas, isso aí eu te engano. É o outro lado do pensamento, né? A sublimação. Não, as pessoas também são ruins. E começa por ti. Mas você só vê porque tem.